hoje nós vamos jogar Minecraft, mas gente, é um pouquinho difícil ter a minha câmera antiga, porque eu coloquei uma câmera normal, né, a visão do personagem, e mano, Play Mods, tá ali o Play Mods, mas é uma coisa pra me instalar, né, o jogo Minecraft. Mano, o que eu quero falar é que... Bom, eu mexi nas minhas configurações. E meio que... Peraí. Ah, não era no jogo. As definições da minha câmera. Ah, agora entendi. Peraí, mano. Ativar mensagem do chat aberto. Ok. Vibrar... A vibração da câmera, não. Mano. Não, pra que isso? Mano. Eu tô achando que... Oh my God. Eu já sei de tudo. Mas, gente. Vou colocar minha cara. Em 3, 2, 1. Primeiro, deixa eu procurar aqui. Aqui umas coisinhas. Tocar. Esperar. Mano, eu tô vendo aqui a primitiva para skins confiáveis. É claro, né? Sou um cara esperto. Acidez. Mano, os criadores do jogo ativaram a interface de copiar de coordenadas. Ah, mano, deixa pra lá, né? Oh! Mano, agora se eu vou conseguir atirar, não sei. Não quero nada disso. Gente, eu gosto muito da Vandinha, por isso que a minha câmera é da Vandinha. E gente, sobrevivência. Mano, eu fiz uma casa debaixo de água. Certo, eu não tô nem brincando. Mano, é que, olha só. Espera um pouco. Eita, minha câmera. Eu construí o terreno, mano. Eu tava jogando de boa. Aí quando eu falei assim, mano, eu vou ver se dá pra trocar minha câmera. Eu fui lá e troquei minha câmera agora, gente. Isso é a versão beta. Que eu nem morro. Olha só isso. Ah, foi eu mesmo. Deixa eu tirar as relâmpagos. É que eu coloquei mil relâmpagos. Lembro. Pronto. Agora, se eu vou conseguir... Eu não sei. Mano, vocês têm que me ajudar. Primeira coisa, eu tenho que procurar. Um botão, sabe? Um botão quadrado. Tô clicando em tudo que é pra não perder, né? Ondinha, coração. E para toys de teclas, mano, ocultar, não é doido. Que isso faz? Ah, mano, eu deletei aquela roda chata. Entendi. Sim, senhor. O jogo é bom. Tá dançando, ó. Mano, é uma coisa. O que você falar é que eu... Apenas de uma vez, né? Vocês vão conhecer minha câmera. Minha cara, né? Mas, gente. Minha câmera tá...
Deixa-me ver. Mano, travou minha câmera. Sinceramente, travou. Mano. Eu vou deixar ele aí mesmo. Tô nem aí. Vou deletar. Caraca. Gente, já fiz 5 minutos. Quanto for 70 minutos o vídeo, já vai deletar. Mano, eu vou pôr motos. Não sei falar direito, espectador. Porque eu quero ver aqui uma coisinha. Cadê a Lula brilhante? Tá ali. Gente, aqui é a Lula brilhante. Monster School. Eles usarem essa Lula brilhante na cara do esqueleto falso. Só pra falar que é um monstro. Até que parece ser mesmo uma cara de monstro, né? Olha isso, gente, ali dentro. Ah, mas vamos deixar a Lula viva, né? Então, gente, pra quem não entendeu, que a minha casa é debaixo de água. Daqui a solução. Essa é a minha casa debaixo de água. Mano, essa é a minha casa, pode confiar, ó. Agora eu vou tirar o nosso espectador. Porque não quero mais. Um, dois, oito. Passei blá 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 assim, tô nem aí. Mano, olha o que eu vou escrever aqui. Aqui. Ah, não dá pra escrever. Não dá pra escrever. Chat. Ativar chat. Eu perdi. Ativei. Fazer ciclo de luz do dia. Reiniciar base 28. Mandei. Só vocês podem ver como tira essa câmera da versão beta. Deixa aí no cocô do comentário. Vou quebrar aqui o bloco. Olha aqui, gente. Olha aqui, ó. Já dá pra ver, ó. Tu tet tu tet tu tet tu tu tet tu Mano, se você quer deletar seus itens e qualquer versão do Minecraft, você vai aqui, coloca barra R. Aí, quando você mandar, você vai deletar os seus itens. Vou lá ver. Inventário, tá vazio. Tá vendo? Então, fumão. Ó, 53 itens removidos de mim. Ih, madeira. Por que tem que ser tão bom? Mano, esse é o meu vidro. Eu tô falando que é o melhor porque quebrei, né? E ele voltou pra minha mão. Agora, como é que eu vou ter colocar aqui? Ah, uma pedra. Mano, me deixa me sair. Mano, eu tô calado. Como eu tava dizendo? Ah, sério! Como eu tava dizendo? Eu tô calada porque
Mano, eu quero ficar não, nós não, né? Falar um pouco chato, né? Mano, 64 é muita coisa, então. Ai, eu tô querendo uma madeira, agora vou mudar pra modo normal. Sobrevivência. Muita gente fala que modo sobrevivência. Como eu tava falando? Muita gente fala que modo sobrevivência é o melhor modo porque. Porque. Dá pra fazer itens. É o criativo, não faz isso não, só. Foi mal, gente. É porque eu tô doente um pouco. Mano, a meta pra esse vídeo é mais do que 100 mil likes. Aê, consertei meu chão do teto. Imagina eu tenho esse controle. Peraí, cadê aqui? Não. Não, não. Tocar. Aqui. Mano, se você gostou, se inscreve no canal e ative o sininho. E fui!